Olá, companheirada. Eu perguntei para o pessoal do meu zap por que o PT deve voltar a governar o Brasil. E recebi inúmeras mensagens. Vamos ouvir aqui. Olha, os bons tempos do PT era que os pobres tinham oportunidade, né? Tinha bons projetos, habitação, agricultura familiar tinha apoio. Hoje em dia nós estamos abandonados. Esperamos que esses projetos bons voltem de novo, né? O que é bom tem que voltar. Me chama você também aqui no WhatsApp. Manda o seu áudio. Atitude 1313.